um cavalo do meu tamanho, mas eu tô com medo de montar nele que ele derruba, turma. Mas eu vou montar. Segura aí, Vinícius. Se eu cair, quem não é inscrito no canal, se inscreve, acabou futando na área, ó. Mandar de poninho. Olha o tamanhozinho dele. E é coincento o menino, hein? Ó. Bate aqui em mim, ó. Carro rebaixado. Mesmo carro rebaixado eu manjo. Rebaixadinho, cortamos as molas dele. Agora eu vou dar um rolê nele pra ver se ele tá macio, não tá pulando muito. Segura aí. O que tá acontecendo? Para, Laura! Aí não! Ai, ai, ai! Vai montar? Muta aí, Ana, um pouquinho só! Pro cabo ver! Monta um pouquinho aí! Vai, vai pular? Não! Ele não pula, só tem barda um pouco. Senhor, torceu a boca do cavalo. Quem é que foi dentro? Não, não, bate no cavalo não. Vou empinar ele, ó. Epa! Tá, ó, não vai bater não, vocês baterem, vai dar coisa em mim. Essas cambadas de criançada, de anho. Vai! Vai pra lá, senão que estiver andando. Ai. Ô, para, filha da mãe! Tô aqui, ô! Ih. Chega, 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 chega! Tô aqui, ô! Vinícius! Meu Deus do céu, cara! Como que eu descer desse? Meu Deus do céu! Ô, cadê esse daqui? Tira o daqui agora! Ai, que mordeu! Ó, eu vou descer, tá? Mas você vai dar coisa em mim? Não! Tô aqui, ô, Laurinha! Eu não vou andar mais esse dia mais, não! Ô! Oh, pera, pera! Vai, pode descer! Eu não quero andar mais esse trem, não! Não vou andar mais esse negócio, não! A última vez que eu andei no poninho, jogou pro alto, filha da mãe, hein? Tô fora, esse fica dando risada, né? Mas posso, andar nesse cavalo aqui, ó. Aqui eu dou muito nele. Né? Olha lá, quer ver ela subir no cavalo. Vai, sobe! Deu barda pro cavalo. Cavalo não, pro mini cavalo, né? Ó, oh, aquela boiadeira, hein? Solta no galope aí, ó. Vai. Vai, galopeia. Ela quase morreu, mas passa bem. Ai, zoa comigo agora, ó. Cavalinho do Jânio, bicho. É que ele não aceita homem. Nunca aceita mais. Só aceita criança. É, vê que a gente é grande. É, ele zoa. Peso. Ele vai aqui não, filho. Já dá, né? Vai. Anda, vai. Essas criançadas trabalham, viu? Ó, galera, tô aqui no sitião aqui, ó, o Paranazão lá no fundo. Só curtindo. Pode passar! Nossa senhora! Eu não vou andar mais nesse cavalo rebaixado, não. Os cavalos rebaixados estão fora. Não, cavalo normal, que é. Isso aí é fraco. O cara cortou a mola do cavalo e pensa no cavalo, filha da mãe. Arteiro terrível. Quem não é inscrito no canal, se inscreva, deixa o like aí, me ajuda muito. Desce aqui, ó. Ah, Ana, só fazendo palhaçada no fundo. Vai voar com o cavalo? Desce, vem. Vai. Rampa igual a moto. Ela vai rampar com o cavalo, ó. Ó. Aqui, ó, por aqui melhor que você. Por a... volta ali. Por aqui, por onde? Por aqui assim. E se ela for por ali? Pode ter. Daqui a pouco ela cai em cima da estufa lá. Eu não sei porque quer ir pra lá esse.